Fala pessoal, tudo bem com vocês? HSR aqui. E no vídeo de hoje eu vou mostrar muitas coisas que vocês podem desabilitar, desativar e assim ganhar mais performance, acabar com aquelas travadas, diminuir o seu delay, input lag e, em alguns casos, também aumentar o seu FPS, beleza? Veja bem detalhadamente tudo que eu vou mostrar, siga todos os passos, veja se é interessante para você desativar cada um dos passos e depois coloca nos comentários se deu certo para você, beleza? Se você for novo por aqui, se inscreve no canal que ajuda demais, vai continuar trazendo vídeo para vocês. Vamos lá pro vídeo. Sejam cansados de ver essa mensagem aqui sempre que liga o PC? Façam o seguinte, a GVGMol, que agora é parceira do canal, está vendendo a CD Key do Windows 10 que pode ser atualizada para o Windows 11 e, além disso, se você utilizar o cupom HSR, você vai ganhar 25% de desconto, isso mesmo, 25%, tanto no Windows 10 como no pacote Office 2019 Professional. É só colocar o HSR depois e finalizar a sua compra. E assim que você finalizar a compra, vai lá na sua parte de contas, resgata a CD Key de 35 segundos, vai em configuração, atualização, ativação e cola a CD Key. Em seguida, o seu Windows está ativado. Então, pessoal, o foco aqui é mostrar tudo que vocês podem desabilitar, tá certo? Eu já trouxe vídeos assim para o canal, focados em serviços, focados em configurações do próprio Windows, né? Windows 10 ou 11. Existem configurações que, se você desativar, você pode sim ganhar desempenho. E o foco de hoje está no gerenciador de dispositivos, tá certo? Para vocês abrirem ele, botão do Windows, gerenciador de dispositivos, ele vai aparecer bem fácil aqui, tá? Depois, assim que abrir, ele vai ter várias áreas aqui de rede, de vídeo, Bluetooth, né? Pode ser que um de vocês de Bluetooth esteja bem mais que o meu aqui. No momento só tenho esse aqui habilitado. E o foco da gente, assim, principal, vai ser nos dispositivos de sistema, essa área aqui. O primeiro ponto está relacionado com alto-falante, com áudio, né? A gente acha que são os áudios alto-falante do sistema, mas não. Isso aqui está ligado especificamente, simplesmente, em diagnósticos do Windows. Ele faz os diagnósticos do Windows e envia para a Microsoft. É parecido com algumas coisas de telemetria que eu já trouxe aqui para o canal. Então, isso aqui, pessoal, botão direito, desabilitar. Para mim, vai aparecer sempre habilitar nesse vídeo aqui, porque já está desabilitado. Ó. Essa setinha para baixo aqui quer dizer que está desabilitado, tudo bem? Então, vocês podem desabilitar esse aqui. Vamos descer mais um pouco aqui. Depois eu vou explicar, né, mais outros pontos que podem ser interessantes desativar. Esse aqui é um ponto que pode ser importante você desativar, mas vamos deixar ele habilitado. Ele tem a ver um pouco com a BIOS, tá? Falando em BIOS, o barramento de redirecionador do dispositivo de área de trabalho remota teria relacionado com a BIOS, mas na verdade o que vai ser realmente focado na BIOS é esse aqui. Vou explicar ele já já. Esse aqui do redirecionador de dispositivos de área de trabalho remoto é simplesmente para liberar dispositivos do seu sistema ser utilizado remoto, fora do PC, fora do computador, do notebook. Então, assim, isso é uma coisa super inútil, tá? Eu já tentei aqui desabilitar. O meu, na verdade, está desabilitado. Ó. Veja que está só aparecendo a opção de habilitar. Porém, ele não aparece o símbolo aqui, certo? Ele não está com o símbolo de que está desabilitado, mas ele está assim. Botão direito aqui, ó, só aparece a opção de habilitar. Então podem desabilitar esse aqui também. Depois disso, o driver de infraestrutura de virtualização Microsoft Hyper-V. Esse aqui já é bem relevante, assim, você tem que pensar bem se você quer desabilitar. Ele está ligado diretamente com a virtualização. Então, se você trabalha com máquina virtual, se você tem jogos que utilizam máquina virtual, como emuladores, né, vocês podem deixar habilitado isso aqui. Não mexam nisso aqui, tudo bem? Podem deixar como está. Mas se vocês jogam outros jogos que não usam máquina virtual como eu, deixem desabilitado que melhora bastante a performance. Inclusive, eu não mostrei no início do vídeo o comparativo realmente de como é que fica, né? Antes e depois. Eu vou mostrar agora para vocês aqui, ó. Esse aqui é o antes, tá? Sem nenhum tipo de otimização disso aqui, né? Antes de eu desativar tudo, né? Como eu estava antes. E agora é depois. Veja que o tempo de resposta, né? O input delay melhora bastante, tá? Esse programa que foi utilizado aqui eu já trouxe em uns vídeos anteriores, que é o LatenceMon, e a gente consegue medir como é que está a latência do sistema, né? O input delay do sistema, e vejo que ele melhora bem ao desativar esses pontos, beleza? Continuando aqui, o enumerador de adaptador de rede virtual NDIS. Isso aqui é justamente, é como ele fala, é um adaptador dos drivers, né? Então, se você não precisa dessa, assim, ele não é necessário. Eu vou já resumir para vocês.
não é necessário estar habilitado esse adaptador de rede virtual, que ele faz justamente isso. Se você estiver fazendo, por exemplo, se você tiver internet no seu PC aqui cabeado e você quer gerar uma nova rede virtual para outro computador, o que não faz sentido, porque é só conectar no Wi-Fi, tá? Isso aqui não é Wi-Fi, é uma rede virtual que não é necessário, o Windows não, ninguém mais usa hoje em dia, então podem desabilitar. O enumerador de barramento de composição é simplesmente inútil, não precisa utilizar de forma alguma. O barramento de composição era utilizado mais no Windows 7 e é coisa que ninguém tem mais, né? Eu acredito que ninguém use mais. O enumerador de barramento de raiz, um bus. Isso aqui é a comunicação entre os drivers e a BIOS. Esse aqui sim está relacionado com a BIOS completamente. Se vocês acham assim, se vocês têm algum driver de placa-mãe, algum driver de placa de vídeo que tem comunicação direta com a BIOS, que seria para mudança de as ventoinhas, os fãs, né? Qualquer situação que você precise mexer na BIOS do seu computador, tem algumas ferramentas, alguns softwares de placa-mãe que você pode mexer no XMP direto pelo sistema. Toda essa comunicação entre drivers e a BIOS é isso aqui que mexe. Se você não tem nada que faça isso, que mexa nessa parte, podem deixar desabilitado, tudo bem? A unidade virtual é, antigamente, quando a gente precisava emular algum disco, você baixava um jogo, tinha que emular, fingindo que ele estava no seu disco, né? No seu computador, tinha um disco, né? O drive de disco, e você precisaria emular esse jogo como se ele estivesse no seu disco, e ele não estava, né? O emulador normal do Windows, que o próprio Windows faz, sem você precisar mais daqueles softwares. Isso aqui é o responsável por isso. Se você não utiliza, podem desabilitar também. Beleza? Vamos descer aqui mais um pouco. E agora chegou no famoso timer de eventos de alta precisão. Isso aqui, pessoal, ele funciona muito como a telemetria, né? Ele envia diagnósticos, ele faz monitoramento de perfil, do seu perfil, do seu usuário. Tudo que ele faz, na verdade, é completamente inútil. Muita gente fala que desativar o timer de eventos é placebo, né? Que é justamente que não tem efeito, que é só encheção de linguiça, né? Ele não tem nenhum efeito, mas você desabilitar ele junto com os outros que eu falei para desabilitar, vai sim melhorar bastante, beleza? Então nessa parte aqui são esses. Agora façam o seguinte, pessoal. Cliquem aqui no exibir e mostrar dispositivos ocultos. Deixem habilitar a sua opção que tem mais alguns pontos que ele vai desabilitar. Mas antes de mostrar ele, pessoal, eu queria falar sobre a minha otimização particular, que eu conecto no seu PC via Anydesk, você assiste tudo que eu faço em tempo real, tá certo? E tudo que eu mostro no canal, mais alguns passos exclusivos que eu não mostro, eu faço no seu PC para deixar com mais performance e menos input lag, input delay, tá certo? Lá no meu perfil tem vários relatos de vários jogos, amadores, profissionais, deixem um relato lá, eu aconselho que você dê uma olhada antes. Depois é só me mandar mensagem no direct, vou colocar meu Instagram aqui agora, e a gente faz o seu agendamento por um certo valor, tranquilo? Mas continuando, deixa habilitada a sua opção aqui, e vamos agora para dispositivo de software. Eu aconselho, pessoal, que se vocês utilizam Bluetooth ou Wi-Fi no seu computador ou notebook, não precisa desabilitar esse aqui. Mas se vocês não usam, se utiliza só apenas a internet cabeada, como eu utilizo aqui, e não tem nada de Bluetooth conectado, vocês podem desabilitar essa opção, tá? Essa outra aqui é completamente inútil, podem desabilitar também, tranquilo? Outros pontos importantes que eu posso falar para vocês aqui, pessoal, na entrada de áudio, entrada e saída de áudio, eu aconselho tudo que vocês não utilizem, desabilita, tá? Podem desabilitar tudo. Aqui no início, no adaptador de rede, se vocês não usam VPN, né? Muita gente usa o Kaspersky, que é o antivírus, que inclusive eu aconselho muito, sou parceiro deles, tá? Se vocês utilizam ele e usam VPN, podem deixar habilitado. Mas se não utilizam VPN, vocês vão clicar aqui e desabilitar também o IPv6, vai melhorar bastante o seu tempo de resposta nos jogos. Tranquilo? Pode desabilitar esse aqui. Além disso, aqui na parte de adaptadores de vídeo, se vocês não utilizam a placa de vídeo integrada, não acham necessário, alguns casos podem até atrapalhar, você às vezes está jogando, e simplesmente o jogo acaba adaptando, né, detectando apenas a placa de vídeo integrada e não a sua dedicada. Nesse caso, você pode perder muita performance porque não vai estar utilizando a sua placa de vídeo dedicada. Então, vocês podem vir aqui, botão direito, e desabilitar também a sua integrada, se você tiver uma dedicada, tudo bem? Em resumo, são esses os pontos, pessoal, na parte de vídeo, rede, dispositivo de sistema e a parte também oculta, né, que a gente fez aqui para baixo também, do dispositivo de software. Com todos esses pontos aqui desabilitados, vocês vão ganhar mais performance, vai diminuir o tempo de resposta, que foi o que a gente viu, né, no início aqui, mostrei o comparativo a vocês, e vai melhorar bastante o seu tempo de resposta, o tempo de resposta do sistema e, consequentemente, do seu jogo também. Beleza?
É isso aí, pessoal. Acabei de mostrar muitos pontos para vocês desativarem. A maioria deles ali na parte de sistema, configurações de sistema do dispositivos, né, do gerenciador de dispositivos. Além dele, tem a parte de rede, de vídeo. Mas, no geral, se você fizer tudo que eu mostrei, vai melhorar bastante, principalmente, o tempo de resposta dos seus jogos e atividades normais do seu PC. Beleza? Se gostaram, coloca aqui nos comentários. E se você é novo por aqui, se inscreve no canal, que ajuda demais, porque eu tô trazendo vídeo para vocês. Valeu e até o próximo vídeo.